Olá pessoal, sejam bem-vindos ao nosso canal Bolsa de Palha de Carnaúba. Finalizamos mais um trabalho aqui nosso. Estamos embalando as bolsas para embarque, como vocês podem ver. Vamos colocar as bolsas aqui nessa caixa. Aqui já tem outra encomenda já embalada de outro cliente. Estamos finalizando. Sempre colocamos essas bolsas, sempre as menores dentro das maiores, embalando com muito cuidado. Vocês que estão assistindo aí o nosso canal de Bolsa de Palha de Carnaúba, peço a vocês que se inscrevam, que é muito importante, se inscreva, comente, sempre compartilhe. Sempre compartilhe o nosso canal no grupo de vocês, grupo da família, grupo do WhatsApp, Facebook. Para a gente poder levar para o pessoal um pouquinho do nosso trabalho, um pouquinho do nosso artesanato. E para quem quer adquirir qualquer um desses modelos de bolsa para estar trabalhando com bolsa de palha de carnaúba, quem quer saber os valores de atacado, entre em contato aí pelo nosso WhatsApp, que eu vou estar passando para vocês os valores no atacado. É isso aí, pessoal. Um abraço a todos. É muito grato por o pessoal que está inscrito no nosso canal, aqueles que vêm compartilhando e comentando. Vou responder a todos no comentário.